Prepare-se para atacar. Tô aqui pra ajudar. Previsão do tempo? Um solzão. Olá. Oi. Oi. Ajudar quem precisa é a própria recompensa. Tá ao seu lado. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Aprimorando sua força. Solte a carga. Recuperação total. Eu tô aqui. Isso vai ajudar. Estamos em menor número. Meu trabalho é sempre interrompido. Me sinto ótima. Tempo está lá. Será que alguém quer encontrar? Estou aqui para dar suporte. Precisa de ajuda? Olá. Estamos saindo. Amplificando seu poder. Então, fortalecimento contínuo. Não vai ficar nem cicatríssimo, cara. A justiça aproveita o sistema. A tempestade passou. Acertar as contas. Você já não? Heróis nunca morrem. Pelo preço certo. Estou cumprindo o meu dever.
carga chegou ao ponto de controle. Bem do seu lado. Acionando a barreira. Estão ainda mais. A barreira quase esgotada. Acelera! Provendo aumento de dano. Toma, estou aqui para ajudar. O universo canta para mim. Minha performance está no ar. Inimigo à vista. Amplificando seu poder. A carga está se aproximando do destino. Prazer trabalhar com a senhora, doutora. Estou aqui pra ajudar. Parado! Rodada 1. Concluída. Todos a bordo. Pontuação 3-0. Mudando de lado. Não se preocupem, estarei atrás de vocês. Sente as ondas curativas. Esses fenômenos merecem uma investigação posterior. Você chamou? Todo mundo pronto? Provendo aumento de dano. Que sensação peculiar. Prosseguindo com aumento de dano. Nada de riscos desnecessários. Oi. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Dano intensificado. A barreira está enfraquecida. Que poder é esse? Opa! Corre e fica ali na frente! Uma variável indefinida. Mais energia! Rosticamente! Potencializando você! Ampliando suas capacidades.
maravilhas da medicina moderna. Olá. Cuidado com a coisa! Amplificando seu poder. Eu preciso de assistência. Faltam 60 segundos. Jogada da partida.